Olá pessoal, meu nome é Pedro, estamos iniciando mais um Não Apenas Histórias e no vídeo de hoje eu vou conversar um pouquinho com vocês sobre o conto Ar Frio, do H.P. Lovecraft. Antes de começar a falar sobre o conto, eu quero dizer pra vocês que esse vídeo vai ter spoilers. Então, se você não pretende saber detalhes sobre o conto, inclusive o final, eu não aconselho que você assista esse vídeo sem ter lido ele primeiro. Mas eu vou deixar aqui na descrição o link se vocês quiserem ler esse conto. Ele é super curtinho e super rapidinho, daí vocês podem ler e podem voltar pra cá se vocês quiserem depois. Eu li alguns contos do H.P. Lovecraft para a Semana do Horror, mas o que mais me chamou a atenção foi esse que eu vou conversar com vocês, que é Ar Frio. Se eu não me engano, ele foi escrito em 1928, e ele é um dos melhores contos do Lovecraft, porque ele possui muitos dos elementos característicos da escrita dele. O conto ele começa da seguinte forma. O senhor pede que eu explique por que temo as lufadas de ar frio. Por que estremeço mais do que outros ao entrar em um recinto frio? E pareço sentir náuseas e repulsa quando o frio noturno sopra em meio ao calor dos dias amenos do outono. Há quem diga que respondo ao frio como outros reagem a um odor desagradável. E a comparação parece-me apropriada. O que me proponho a fazer é relatar a circunstância mais horrenda que jamais presenciei e deixar para o Senhor a decisão de aceitá-la ou não como justificativa para minha excentricidade. Achei o começo do conto muito interessante, porque ele vai começar como um relato e então ele vai jogar a bola para a gente, leitor. Você vai acreditar ou você não vai acreditar, mas leia porque é interessante, para tentar entender por que eu sou assim. E ele continua de um jeito bem interessante, ó. É um erro achar que o horror está necessariamente associado à escuridão, ao silêncio, à solidão. Encontrei-o em pleno sol do meio-dia, no rumor de uma metrópole e em meio a uma pensão rústica e ordinária, com uma senhoria prosaica e dois homens robustos ao meu lado. Então ele começa a relatar a história por trás desse medo que ele tem de ar frio. Esse jovem rapaz conta que ele estava à procura de uma pensão e ele encontra, em meio a várias, uma pensão um pouco assim nojenta, mas que era a que menos o desagradava. E certa noite, ele sente um cheiro pungente de amônia no seu próprio quarto. E obviamente que isso não era nem um pouco normal. Ele olha para o teto escuro e ele percebe que tem uma infiltração. E é dali que sai esse cheiro, porque tem amônia escorrendo pela infiltração. E ele acha isso muito estranho, então ele pergunta à empregada da pensão o que, que pode estar ocasionando essa infiltração. E ela responde que o hóspede que mora acima do quarto dele faz um tratamento, e nesse tratamento é preciso que haja amônia. Muito bem, não é uma coisa muito explicativa, mas por hora ele aceita. Esse jovem rapaz, ele tem problemas cardíacos, e certa vez ele teve um ataque. E como ele descobriu que esse hóspede de cima, o Sr. Munhoz, ele era médico, ele foi se arrastando até lá para conseguir descobrir que tratamento é esse e também não morrer, né, do ataque que ele estava tendo. O Sr. Munhoz, que era médico, meio que cura ele, então o rapaz fica em dívida. E por isso ele passa a fazer umas visitas, fazer umas compras para o doutor. Mas é quando ele entra no aposento do doutor que ele sente um ar muito gélido. E ele não acha isso natural porque o ambiente estava em média de 12 graus. E isso era muito frio. A partir disso ele começa a desconfiar, mas ao mesmo tempo conhecer um pouco mais do Munhoz. Então ele percebe que existe um esquema de refrigeramento nesse lugar e certo dia esse esquema dá um problema. E o Dr. Munhoz fica desesperado porque de alguma forma ele precisa manter o ambiente refrigerado para poder sobreviveu para poder manter a saúde. E é a partir daí que o conto fica mais aterrorizante, porque ele começa a desconfiar do que pode estar por trás desse tratamento que o médico faz. E é a partir daí que a gente vai para o encerramento do conto, que é um encerramento incrível, ao mesmo tempo que bem grotesco. Quando o rapaz consegue consertar esse sistema de refrigeração, já é tarde demais. E quando ele vai em busca do médico, ele percebe que uma coisa muito estranha aconteceu com ele, porque o médico não existe mais. E ele deixa um bilhete dizendo assim: o fim é aqui, não há mais gelo. O homem olhou e fugiu. O calor aumenta a cada instante e os tecidos não têm como aguentar.
Imagino que o senhor saiba o que eu falei sobre a vontade e os nervos e o corpo preservado depois que os órgãos param de funcionar. A teoria era boa, mas na prática não tinha como durar para sempre. Houve uma deterioração gradual que eu não havia previsto. O Dr. Torres sabia, mas o choque matou-o. Ele não suportou o que tinha de fazer. Precisou levar-me a um lugar estranho e escuro quando deu atenção à minha carta e me trouxe de volta. Mas os órgãos jamais voltaram a funcionar. Tinha de ser feito a minha moda, preservação. Pois fique sabendo que morri 18 anos atrás. E o que me chama a atenção nesse conto é a atmosfera que o autor conseguiu impregnar na escrita. Porque ela é uma atmosfera muito escura, você percebe que mesmo nos momentos mais eletrizantes, mantém uma escuridão gradual. A finalização do conto também é muito interessante, porque você imaginar como que o corpo estava quando viram, deve ser uma coisa muito, ao mesmo tempo que nojenta, muito amedrontadora, uma coisa totalmente repugnante e realmente temerosa de se ver. Também é nesse conto que você consegue perceber diversas das características da escrita do H.P. Lovecraft. A ideia de começar com um relato e ir construindo a narrativa gradualmente, de dar umas pistas durante o conto. Eu descobri o final do conto quando eu entendi para que servia a amônia, que era para refrigeração. Mas mesmo tendo descoberto, foi uma experiência muito interessante. Porque a construção do final, a narração do H.P. Lovecraft, é o que faz toda a diferença. Bom, então é isso. Essa é a minha dica de hoje, esse conto do Lovecraft. Eu já fiquei curiosíssimo com a obra dele. Eu pretendo comprar aquela edição da editora Edra, que tem os melhores contos dele, que tá numa capa muito bonita. Fiquei super, super, super curioso. E eu acho que ele tem uma característica muito interessante nos contos de terror e que vale super a pena. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e da Semana do Horror aqui no canal. Eu pretendo fazer ela todo ano, mais ou menos dessa maneira. Eu fiquei muito contente com a receptividade que eu tive, então eu queria agradecer a vocês por isso. E também desejar um feliz Halloween, porque hoje é dia 31 de outubro, véspera do Dia de Todos os Santos e, obviamente, o Dia das Bruxas. Então é isso, se você gostou do vídeo, não se esquece de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito, de dar um joinha no vídeo e de deixar seus comentários aqui embaixo. Além disso, não se esquece de me seguir nas minhas redes sociais e até a próxima. Tchau!